Olá, alma querida. Seja bem-vindo a esta meditação guiada de Reiki Usui. Hoje, juntos, vamos abrir um canal de luz, sabedoria, amor e cura energética enquanto você dorme. Agora, prepare-se para uma noite de descanso profundo e renovador, permitindo que a energia curativa flua enquanto você dorme. Esta meditação foi criada para promover equilíbrio e bem-estar, restaurando sua vitalidade e dissipando qualquer tensão ou bloqueio. Feche os olhos e respire profundamente, sentindo o ar entrar e sair suavemente. A cada respiração, permita que sua mente desacelere e se entregue ao momento presente. Imagine uma luz suave e reconfortante envolvendo seu corpo, começando do topo da cabeça e descendo lentamente, preenchendo cada célula com uma energia curativa e restauradora. Enquanto você relaxa, essa luz de cura se expande, tocando cada parte do seu ser, dissolvendo qualquer desconforto ou estresse acumulado ao longo do dia. Sinta a energia fluindo livremente, trazendo paz e serenidade ao seu corpo e à sua mente. Não é necessário fazer nada, apenas permita que a energia de cura atue enquanto você se entrega ao descanso. Agora, visualize seu corpo vibrando em harmonia com o universo, sentindo-se mais leve, mais equilibrado e totalmente em sintonia com a energia de cura. Confie que enquanto você dorme, o processo de regeneração acontece naturalmente, restaurando sua saúde e vitalidade em todos os níveis. Lembre-se, ao acordar, você estará renovado e equilibrado, com uma sensação de profundo bem-estar. Durante o sono, a cura acontece, e você pode confiar que a energia de Reiki estará ao seu lado, promovendo restauração e harmonia. Relaxe e permita que a cura aconteça enquanto você descansa, sabendo que tudo está sendo cuidado por essa energia amorosa e restauradora. Repita mentalmente ou use como afirmações antes de dormir, criando uma atmosfera de cura e tranquilidade. A energia curativa de Reiki envolve meu corpo, restaurando equilíbrio e harmonia enquanto descanso profundamente. Enquanto durmo, a luz de Reiki purifica cada célula, promovendo saúde e renovação. Eu me entrego ao sono sabendo que a energia de Reiki cuida de mim, trazendo cura e serenidade. Cada respiração enquanto durmo é preenchida com a energia curativa do Reiki, restaurando minha vitalidade. Reiki flui livremente através de mim durante o sono, dissolvendo qualquer bloqueio e trazendo paz interior. Enquanto descanso, a energia de Reiki fortalece meu corpo e alma, renovando minha energia vital. Eu confio no poder curativo do Reiki, que age enquanto durmo, promovendo uma cura profunda e restauradora. Meu corpo e mente estão em total harmonia, recebendo a cura do Reiki enquanto estou em repouso. O Reiki preenche cada parte do meu ser, trazendo equilíbrio, saúde e serenidade durante o sono. Durante o sono, a energia de Reiki trabalha silenciosamente para restaurar meu bem-estar e restaurar minha vitalidade.